galera, tudo bom? Eu não poderia deixar de fazer mais um vídeo muito incrível. Esse lugar é apaixonante, eu tenho certeza que um dia, se vocês puderem vir aqui, vocês vão conhecer um pouquinho mais do que é de fato uma verdadeira coquetelaria. Hoje estou aqui no El Barón. Venha comigo porque eu quero fazer novas descobertas. Eu fiquei sabendo que aqui tem muito coquetel legal. Vamos lá? Vem comigo. Então, galera, cheguei aqui no El Barón, vou conversar agora com o Luiz, um bartender muito bacana, gente boa, e que vai preparar uma coisa bem diferenciada, que ele me falou assim: você já tomou coquetel com xarope de cebola? Falei, pois é, então manda esse, porque esse é o puro. Olha que receita massa! Conta pra gente, como é que é essa receita? Tell me about this recipe. Ok, esta receta tiene cebolla caramelizada en un sirop, tiene ron 12 años, sacapa 12, tiene shrub de celery y tiene una mezcla de bitters. E como vocês viram na receita, tem uma folha de tabaco, o cara, ele coloca fogo na folha, é fantástico, é de fato uma alquimia. Luiz, esse coquetel é maravilhoso, indico pra todo mundo, esse é um cara. Vocês viram que o preparo foi fantástico. Cara, foi um prazer conversar com você. Nice to meet you. Gente, a tradução vai estar aqui, a receita vai estar aqui. Espero que vocês tenham gostado, porque ainda tem muita coisa para vir dessa Colômbia. Galera, vocês viram que coisa interessante, incrível, incrível. Quem diria que um coquetel poderia ser feito com xarope de cebola? Pois é, a coquetelaria é isso, é uma alquimia, é uma descoberta. E eu espero que você, dentro de casa, venha descobrir coisas novas. E esse aqui é o nosso propósito. Espero que você tenha os melhores momentos da vida. Um grande abraço e até a próxima. Tudo de bom.